pandemia, isolamento, excesso de uso de telas e de redes sociais, e estímulos que vêm do smartphone a todo instante. Ingredientes do dia a dia que podem nos deixar dispersos, sem sono, estressados, ansiosos. Como usar as tecnologias a nosso favor? O que podemos fazer para usar bem o cérebro, estar com o sono em dia, ter boa memória? É sobre esse complexo sistema chamado cérebro que vamos falar no programa de hoje, que começa agora aqui pela TVA. São dois anos de pandemia em que boa parte da rotina migrou para a frente das telas, em que o trabalho foi para casa. Interagimos menos com outras pessoas, o lazer também ficou digital. Muitos se queixaram de dificuldade para se desconectar e dormir. Ficamos mais estressados. O aspecto emocional no trabalho passou a ser visto com mais atenção. Afinal, é possível controlar a ansiedade, os medos, manter o foco, a saúde do cérebro e ser criativo, ter boas ideias? Como utilizar a tecnologia, mantendo o bem-estar? Eu posso treinar meu cérebro? E a memória e o que eles têm a ver com comportamento e hábitos? Esses são os assuntos de hoje do Santa Inovação. E para conversar com a gente sobre esse importante tema, está de maneira remota aqui conosco, o professor Andrei Maier de Oliveira, ele que é biólogo, professor da Universidade Federal de Santa Catarina, é doutor em fisiologia pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, com ênfase em neurofisiologia, cursou pós-doutorado, é pesquisador. Ele também produz e apresenta um podcast chamado Culpa do Cérebro no YouTube. Professor Andrei, seja muito bem-vindo ao programa Santa Inovação. Obrigado, Felipe. É um prazer enorme estar aqui e espero conseguir ajudá-los a esclarecer alguns pontos sobre o cérebro em relação às tecnologias, né? De antemão, é um quero, prazer. quero parabenizá-lo, dizer que eu assisti a alguns episódios do podcast no YouTube, né? E é bem interessante, convido a todos para que acompanhem também. Professor, já como primeira pergunta, quais os possíveis ou conhecidos efeitos da pandemia em nosso cérebro, né? Se ficamos mais ansiosos né? nesse, nesse período e se nesse tempo foi muito estresse, assim, né? em estado de alerta, principalmente na nossa questão cerebral, né? E, e sem um contraponto, né? Por exemplo, um lazer, né? Porque a gente ficou muito enclausurado nesse período, né? Com certeza, Felipe. É, a incidência de ansiedade, depressão, insônia aumentou muito durante a pandemia. Por vários fatores, é, entre eles o isolamento social em si, né? O isolamento é, a interação social, né? Conversar com os amigos, com pessoas próximas, é fundamental para a gente conseguir se manter saudável. Muitas pessoas subestimam isso, e no, a partir do momento que o nosso cérebro fica detecta que nós estamos sem essa interação social, isso por si só já gera um forte sinal de estresse e ansiedade. Que pode explicar muito o que muita gente está sentindo, né? Sem falar na mudança no cotidiano, né? As pessoas agora, ao longo da pandemia, têm muita incerteza, não sabem o que vai acontecer em relação ao emprego, em relação aos estudos. É, o cotidiano das pessoas mudou, agora as pessoas ficam mais dentro de casa tem menor, menos oportunidade de sair de casa, até para praticar exercício físico. Então, fazendo um somatório dessas mudanças todas na rotina das pessoas, é, as pessoas estão se predispondo a desenvolver esses transtornos. É super normal, é, é uma coisa que a gente está vendo que está acontecendo. Felizmente, existem coisas que a gente pode fazer para reverter. Mas, sim, a pandemia aumentou bastante a incidência desses problemas, ansiedade, depressão, insônia, para citar aí os três principais, né? Essa questão da ansiedade, é, existe alguma forma de poder controlar, né, de, de, de evitar que seja tão excessiva? Inclusive, isso foi um dos temas de, de, de um dos episódios do seu podcast também, né? Tem alguma dica aí para dar para gente, para que a gente possa controlar, principalmente nesse período? É, é com certeza. É, assim, isso varia muito, porque diferente do que muita gente imagina, existem vários tipos de ansiedade, então uma avaliação mais adequada tem que ser feita junto a um psicólogo, por exemplo, né? Mas é, a ansiedade é uma emoção que a gente sente Dito em linhas gerais, é uma resposta de medo para alguma coisa que está no futuro. E é algo de se esperar que vai acontecer agora, né? Como eu disse, tem muita incerteza no futuro, a gente, até em relação à saúde mesmo dos parentes ou nós, em relação ao vírus, em relação a empregos, tudo, isso gera ansiedade. Tem como lidar com isso? Sim, a gente tem como aprender a lidar com isso, a gente tem como aprender a modular essa resposta de medo. Mas muitas vezes não tem como a gente controlar que ela venha. Né? As coisas acontecem, a vida é assim, coisas inesperadas acontecem. E uma estratégia que eu até comentei nesse episódio do, do podcast, muito útil para ajudar as pessoas a reduzir a sensação de ansiedade e, e estresse, aquela agitação, é você trabalhar a respiração. Então você controlar a respiração é uma das poucas coisas que a gente consegue controlar no nosso corpo voluntariamente. Então se você começar a fazer uma respiração com uma amplitude maior e uma frequência menor, isso tem um potencial enorme de reduzir, de mudar vários parâmetros no corpo. A frequência respiratória diminui, frequência cardíaca diminui, hormônios do estresse tendem a diminuir. Então tem uma série de mudanças que a gente gera no corpo. Que sinalizam para o nosso cérebro, ei, tá tudo bem, tá, não está tá tão perigoso assim. E isso gera de fato uma redução na sensação de estresse e ansiedade. Mas isso aqui no curto prazo, né, Felipe? No longo prazo é importante a pessoa fazer algum tipo de trabalho, como eu disse, é, talvez junto a, a algum psicólogo, eventualmente, para conseguir aprender a lidar com essas emoções, né? Tem que muitas vezes entender a causa dessa ansiedade ou desse estresse que possa tratar. E, e é bom até a gente é, definir bem né, para quem está nos acompanhando em casa, a, a diferenciação de ansiedade e de estresse, que é, você falou da ansiedade, que é aquela coisa prévia né, que acontece, de algo que vai ocorrer no futuro e a gente já começa a movimentar todo o nosso organismo né, né, nessa ansiedade, nessa expectativa e tem o estresse também. Como é que você definiria em poucas palavras essa, essa diferença? Sim é estresse e ansiedade são emoções muito parecidas. gera aquela agitação, o coração dispara, a mão transpira, a diferença é que a ansiedade geralmente é uma resposta que você tem para um potencial perigo no futuro. quando a gente está ansioso, a gente está sentindo medo, de algo no futuro, a ah, prova que eu vou fazer será que eu vou manter meu emprego? Será que Fulano vai gostar de mim? Isso gera ansiedade, mas do ponto de vista de mudanças no corpo é muito parecido com o estresse. O estresse é mais ou menos a mesma coisa, mas para algo que está presente, uma coisa que você tem que entregar agora ou nesse exato momento, tô dando uma entrevista. Fico tô aqui preocupado se eu não vou falar nenhuma besteira. E só para complementar, Felipe, é, é importante que as pessoas tenham em mente que tem coisas que elas podem colocar na rotina delas que protegem muito delas sentirem estresse e ansiedade e também protegem ela mu muito dos malefícios que elas podem colher com essas emoções. Exercício físico e sono de qualidade são duas coisas que não podem faltar de forma alguma no, nesse combate contra o estresse e ansiedade excessivos. O sono de qualidade que você fala, professor Andrei. É, aquelas, aquelas famosas 8 horas de sono que muitos especialistas falam, que já, já virou é, questão comum, né? É, isso varia de pessoa para pessoa, tem gente que pode dormir quatro horas e, e não ter ansiedade, estresse, ter um organismo saudável, de repente a, acordando mais cedo e dormindo mais tarde, mas tendo um exercício físico, ou não, existe uma regra, tem que dormir mais de 6 horas por dia ou 8 horas por dia. Existem regras apesar de que elas é, existe alguma flexibilidade nelas, mas essa história de que algumas pessoas podem dormir menos do que oito horas ou até do que sete horas é um mito. Todo adulto precisa dormir pelo menos 7 horas, é de 7 a 9 horas o normal. Isso pode variar de pessoa para pessoa, Felipe, ou mesmo numa mesma, uma mesma pessoa pode precisar de mais ou menos sono, dependendo do que aconteceu durante o dia, dependendo do que ela viveu durante o dia, ela pode precisar de mais ou menos sono na noite seguinte. A faixa normal é de 7 a 9 horas e tem uma tonelada de trabalhos científicos mostrando os prejuízos. Que a gente vai colher se a gente dormir menos do que sete horas. E é uma lista grande. Ansiedade tem entre elas. Eu gosto sempre de ressaltar isso nas, nas redes sociais. As pessoas podem estar se sentindo ansiosas porque elas dormiram mal. Dormir mal gera ansiedade e você pode entrar num ciclo vicioso, né? Porque daí você sente ansiedade, vai dormir mal. Porque dormir mal vai sentir mais ansiedade. Mas a listinha vai mais longe. Desmotivação, pessoa fica desmotivada, meio com preguiça demais. Tende a querer comer mais comidas ricas em açúcar e gorduras, porcarias. É... Ela tem um, um déficit de atenção marcante. Acho que é uma coisa que todo mundo já percebeu, né? Quando dorme mal, não consegue prestar atenção. Problemas de memórias. Tudo são é, sintomas da falta de sono. E o que a gente precisa é de 7 a 9 horas com qualidade. O que, que é ter qualidade? É aquele sono que você consegue passar por todos os estágios. Se você tem um sono muito picado, fica acordando, isso é um sinal de que a qualidade não está boa. Então a gente precisa de 7 a 9 horas, adultos de 7 a 9 horas com qualidade, adolescentes de 8 a 10 e crianças mais ainda efeito A gente está falando muito em foco nessa questão do sono, entrou também a questão do foco, né? E a gente começou o programa falando da, da pandemia. O primeiro questionamento foi a questão do, dos efeitos da pandemia. E pandemia tela, né? Trouxe muito a questão do home office, tanto para os adolescentes que você citou agora é, nas aulas online, como os, é, os profissionais que também precisaram é, modificar a sua rotina trabalhando de maneira remota e isso mu muda muito a questão do foco falta aquela questão de relacionamento interpessoal, tete a tete, né? É, isso muda muito a questão aí também do meu jeito de pensar ou não. É sim, na verdade, não necessariamente o jeito de pensar, mas o jeito da gente de se relacionar com o ambiente à nossa volta, né? Porque agora muita da nossa interação com pessoas, com o trabalho e com qualquer outra coisa, ela se dá por meio de telas. Isso é uma coisa um tanto não natural para o cérebro, porque a nossa interação com pessoas, você tinha pessoas do seu lado, você vê a pessoa, você sente o cheiro da pessoa, a pessoa você consegue tocar a pessoa. Agora a gente tem essa interação, como a gente está tendo agora, com telinhas. Então a nossa forma de interagir com o ambiente, com o trabalho, mudou muito. E isso pode trazer certos prejuízos. A pessoa pode ter uma certa dificuldade em se organizar, organizar o seu trabalho, organizar toda essa essa dinâmica de interação por conta dessa mudança. Sem falar que é, essa nossa capacidade de controlar a atenção, ela pode ser prejudicada também, porque agora a gente tem muitas telas. É iPad, é celular, é, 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 é tudo, tudo ao mesmo tempo. Então, sem a gente perceber, Felipe, a gente pode acabar treinando o nosso cérebro a ficar trocando o foco atencional. Computador, celular, iPad, computador, alguém, computador. E isso... Faz a pessoa ficar boa em trocar o foco atencional, ficar trocando, né? Mas ela fica ruim em manter o foco atencional em uma coisa quando ela quiser, que é algo que a gente quer fazer quando a gente está trabalhando, por exemplo, né? Você quer focar em uma coisa só, mas as pessoas, sem perceberem, talvez tenham treinado o cérebro delas para ficar dispersa, digamos assim, né? Então isso é um malefício que as pessoas podem estar tá colhendo agora sem ter percebido. Elas se treinaram sem perceber a se dispersar. A colocar o foco em muitas coisas ao mesmo Exato. tempo. Até ia comentar que a tecnologia ela facilita muito, a gente não pode colocar como algo maléfico, né? É, mas o seu uso excessivo, né? eu aqui falando como leigo, é claro, o professor vai é, me ajudar também, né? Mas é muito mais rápido a busca, a pesquisa. Pensei em algo, já digito ali, já tem diversas fontes, né? e a gente acaba ficando um pouco preguiçoso por isso eu citei a questão do pensamento né então a gente traz para as questões tradicionais eu vou ler um, um livro por exemplo algo que eu tenho que começar a seguir uma ordem e ir até o final né ou manter uma conversa um pouco mais profunda num grupo a respeito de um determinado assunto não deixa as pessoas um pouco preguiçosas essa questão da, da do uso excessivo da internet das telas é isso é, um, é, é é um pouco especulativo mas pode ser que sim né porque agora isso já vinha acontecendo antes, né, Felipe, e agora se agravou, porque agora o acesso da internet, acesso às telas aumentou. Por exemplo, né, eu no meio do ambiente universitário, ambiente educacional, vejo bem claramente essa mudança, né? Os alunos antes, pelo menos, assistiam a aula presencialmente, eu via eles, eles me viam, a interação é completa, elas viam o meu rosto, a interação mudou muito. E agora tá tudo muito próximo dela, joga ali no Google, na hora de fazer uma avaliação, o Google tá ali do lado. Agora, daí a gente dizer que a pessoa talvez tenha ficado mais preguiçosa, é difícil dizer. Eu acho mais provável que a pessoa esteja sentindo preguiçosa por conta das mudanças no cotidiano que ela tá tendo na vida dela. Isso vai além da tecnologia, como eu comentei, muitas pessoas agora estão tendo problemas de sono. A gente pode voltar, entrar um pouquinho mais em detalhes do porquê disso, mas a incidência de pessoas com problema de sono aumentou. E como eu comentei, um dos sintomas claros do sono é desmotivação, preguiça. A pessoa vai ficar mais preguiçosa, vai ter menor disposição para estudar, para trabalhar, para ir cozinhar, pelo simples fato de ela ter dormido menos do que ela deveria, para ter dormido mal. Então, assim, é um, é um conjunto de fatores, né? Se a tecnologia, é como você falou, tecnologia é, é maravilhosa. O problema é como a gente usa ela, o problema é como a gente interage com ela. Se for excessivo, como qualquer outra coisa, você vai colher prejuízos, né? mas, mas essa falta de sono, ela vem de diversos fatores aí, é, inclusive uhum. questões né, relacionadas à pandemia, é, de emoções, perdas, é, falta de, de interação. Tudo isso mexe com o nosso organismo e a gente não está dormindo menos porque quer dormir menos e sim por uma com certeza uma sucessão de fatores com certeza com certeza Felipe tem um ponto que é muito pouco discutido que eu não posso deixar de falar que impacta muito a vida das pessoas em todos esses aspectos sono capacidade de concentração bem estar e, e humor, tá? De mau humor ou bom humor, que é o quanto ela se expõe à luz natural. Isso é uma das coisas que eu mais falo nas redes sociais. Tem um, A ciência por trás disso é enorme, e qual que é a questão por trás disso? A gente precisa se expor à luz natural durante o dia, especialmente durante a manhã. É uma necessidade. A gente vê as pessoas falando de tomar sol para vitamina D, vai é muito além disso. O nosso corpo, o nosso cérebro, ele tem fome de luz quando ele acorda, ele precisa de luz para ele ajustar o reloginho biológico, para ajustar vários mecanismos e regular várias, vários fenômenos do nosso corpo, entre eles o sono. O horário que a gente vai dormir e acordar, assim como a qualidade do sono, depende em boa parte do quanto a gente se expôs à luz, do horário e do quanto a gente se expôs à luz. E por que, que eu estou falando isso, Filipe? Porque isso mudou muito. Agora, nós, né, durante a pandemia, a gente ficou dentro de casa, então foi natural que as pessoas começaram a se expor menos à luz. Antes, você se expunha mais à luz na hora de tipo, trabalho, na hora de ir à academia. Agora, isso não está tendo. Então, nosso cérebro perdeu um estímulo fundamental para funcionar direito, que é a luz natural a gente precisa se expor à luz natural, o nosso olho precisa ser estimulado pela luz natural, especialmente na parte da manhã. E isso pode explicar muito dos problemas que as pessoas estão tendo de sono, de concentração, pessoa fica muito sonolenta ao longo do dia, dificuldade de concentração, humor para baixo, preguiça. Isso tudo pode ser em boa parte causado, como eu disse, pela falta de luz ao longo do dia. Perfeito. Então, se tiver uma, uma sacada, uma janela que tem aí, que entra um pouquinho de sol, aproveitar, principalmente como o professor sugeriu, pela manhã aí, vai ajudar muito nessa questão. A gente vai continuar com o papo aqui com o professor André Maia, falando hoje aí do cérebro relacionado às tecnologias. Não saia daí, a gente volta já já. Voltamos com o programa Santa Inovação aqui pela TVA, hoje recebendo o professor André Maier. E a gente está falando aí do cérebro, né, desse sistema tão complexo relacionado às tecnologias. E a gente terminou o bloco anterior falando da importância da exposição ah, aos raios solares. Né? E essa luz tão importante não só para a vitamina D, né, professor, mas também para regular o nosso sono. E falando em sono e exposição à luz do contrário, também tem a parte, né, um pouco mais prejudicial, que é a luz das telas, né? A chamada luz azul ali, né, professor? De que maneira que a gente pode dosar isso aí para não ser algo prejudicial? É, com certeza, é da mesma maneira que é importante a gente se expor à luz. Quando digo a gente se expor, são os olhos mesmo, né? A luz natural durante o dia, especialmente de manhã, é importante evitar ao máximo luz artificial de noite. Especialmente a luz azul e a branca, porque elas têm um potencial maior de estimular as células do olho que estão detectando essa luz. Isso é um desafio, porque, como a gente está muito nas telas e tudo mais, geralmente as pessoas ficam dentro de casa, se expõem um pouco à luz durante o dia, e chega de noite a pessoa com aquele, com aquele brilho todo, acaba estimulando os olhos sem saber e confunde o cérebro. Enquanto a gente estiver se expondo à luz durante a noite, o cérebro está achando que é dia. E é importante que ele saiba bem quando o dia começou, quando o dia terminou, quando você começou a ter luz, quando acabou, para ele regular, regular vários fenômenos, inclusive o horário de dormir e a qualidade do sono. Então, é uma outra sugestão importante: é que as pessoas tentem evitar o máximo luz de noite. Eu sei que é difícil, mas o que a sugestão que eu dou é tenta criar um ambiente romântico dentro de casa. Velas, imagina que você colocou velas, uma luz bem fraquinha, laranjinha, amarela, deixa um ambiente bem romântico, evitando então o azul e o branco, com intensidades muito altas. Né? Isso ajuda muito o cérebro a regular esses processos todos, que inclui sono, atenção, aprendizado, regulação de humor. Perfeito. Né? Nesse período de pandemia, muita gente teve que adaptar a sua rotina de trabalho, né? Acordar, agora eu vou ligar o computador, vou fazer meu trabalho e tal, e depois voltando também à normalidade a à rotina de horário de entrada, horário de sair para o almoço, horário de é, saída do trabalho. Com relação a essas rotinas, para o sono, ela também é válida, eu preciso ter o meu horário de desligar tudo, você falou aí da luz romântica também, né? Ou colocar uma música, ou tomar um banho quente, ou... Dormir tal horário, despertar tal horário, precisa ter essa rotina diária também para o funcionamento correto do nosso cérebro. Com certeza, como eu ouvi um colega comentando um tempo atrás, a, a insônia, problema para dormir, ela não é um problema de sono, é um problema também do que você faz ao longo do dia. A rotina que você tem ao longo do dia vai impactar o seu sono, que por sua vez vai impactar o dia seguinte. Então é muito importante que você tenha uma rotina é, de se expor à luz na hora certa, de evitar a luz durante a noite. E logo antes de dormir por volta de duas horas no máximo, o ideal é que você tenha uma rotina de desligar. E eu sei que isso é difícil. Então, é você fazer uma, uma limpa na sua rotina e tirar tudo aquilo que te agita, tudo aquilo que te ativa, inclusive coisas que podem te gerar estresse e ansiedade, coisas muito brilhosas, é, luminosidade muito intensa. Porque o que a gente quer que aconteça durante a noite é que você relaxe. A gente precisa relaxar o corpo precisa relaxar para o seu cérebro conseguir adormecer e para isso você precisa de um certo um tempo para você é, permitir com que esse processo aconteça né então é importante que a pessoa tenha um horário do mesmo jeito que ela teve um horário para começar a trabalhar que ela tem um horário para parar de trabalhar e eu sei que isso é um desafio para muita gente mas é fundamental para a pessoa conseguir dormir bem por exemplo aliás o ideal é que ela tenha um horário para tudo para refeições para exercício físico quanto mais regular são os horários mais disciplina você tiver nos seus horários, melhor vai ser a qualidade da sua rotina, melhor vai ser a qualidade do sono, né? Não é só uma questão de duração e qualidade. O horário do sono ser regular é fundamental, fundamental. E se você tem os, sua rotina reguladinha, o horário de começar a trabalhar, o horário de almoçar, o horário de exercício físico, o horário de parar de trabalhar, vai ajudar muito, muito Perfeito. mesmo. E agora a gente volta para a questão da ansiedade, do estresse, né? Eu queria falar uhum. de também incluir aí a questão da depressão ligada às uhum. redes sociais e aplicativos, né? Como que a gente pode? Você falou agora em desligar, mas a gente tem as notificações ali. Quanto mais aplicativo vai surgindo, a gente vai instalando ali no nosso smartphone, uhum. mais notificações. Se são notificações sonoras, então isso já mexe com o nosso organismo, já mexe com a questão da ansiedade e principalmente o público uhum. jovem. Tem sofrido bastante com relação aí na, na busca de likes, na busca de aceitação e acaba uhum, mexendo uhum. também, né? Na, inclusive uhum. né, evoluindo até para uma depressão. Uhum. Tem como a gente dar um passinho para trás aí que a gente está evoluindo tanto em tecnologia, tanto em avanço, né? Que de repente a gente está usando de maneira desenfreada, professor? Sim, é, inclusive tem um trabalho recente, de alguns anos atrás, nos Estados Unidos, que mostrou que existe uma relação entre a, o quantidade, a interação que a pessoa tem com redes sociais e a predisposição que ela tem de desenvolver depressão, por exemplo. A gente não sabe se ela está buscando a rede social porque ela está triste, está mal. E quer buscar uma forma de compensar, ou se por algum motivo mexer na rede social gera um efeito negativo na pessoa, fazendo ela ter sintomas de depressão. Mas ambas as possibilidades são possíveis. E a primeira, como eu comentei lá no primeiro bloco, Felipe, interação social é fundamental para a saúde. Se você fica sem. Se um ser humano ficar sem interação social, você pode saber que ele vai sofrer muito com ansiedade e provavelmente vai desenvolver depressão ou coisas até mais graves. Então, é, a pessoa precisa dosar, ela precisa primeiro fazer uma autoavaliação para saber se aquilo está mexendo, porque às vezes a própria rede social é uma fonte de ansiedade e de mal-estar para ela. E ela evitar a rede social é uma estratégia muito eficaz. Se você identifica que a rede social está te fazendo mal por algum motivo e para isso você tem que refletir, pensar e observar, fazer uma avaliação, é super interessante que a pessoa tente moderar a rede social. Moderar no sentido de mexer no celular só em momentos específicos do dia, controlar isso para a pessoa não ficar acessando o tempo todo. E um outro ponto importante, Felipe, que é importante comentar, é que muitas pessoas elas estão criando uma espécie de vício. E mexer em redes sociais. Isso já existe. Então, não são apenas as drogas que podem gerar vícios. Co outras coisas que são recompensadoras e prazerosas também podem deixar a pessoa viciada, de certa forma. E redes sociais está aí no meio. Então, a pessoa tem que fazer uma reflexão se ela não está, de certa maneira, viciada em mexer em redes sociais. E isso é ruim, porque a pessoa fica viciada em uma. substituindo, às Esse. vezes, momentos da vida real. Né? tá por Sim. exemplo, num, num espetáculo, no show, em vez de estar tá assistindo, está filmando para ver depois na tela, isso. em vez de estar tá aproveitando aquele momento, está né? preocupada isso. mais em isso. mostrar para os outros que participou daquele momento, daquela, daquela ocasião, do uhum. que viver aquele momento, né, professor? Então, isso é bastante perfeito. Perfeito, perfeito. Esse é o problema de, do vício, de um modo geral. A motivação da pessoa fica muito grande para uma coisa e as outras coisas importantes também elas é, saem perdendo, né? E isso acaba gerando desequilíbrio na vida da pessoa, então tem que tomar muito cuidado com isso. Perfeito, né? A de a modo de geral. A, a gente falou do, do, do celular, das redes sociais, da questão, né, é, do sono desregulado como algum dos vilões aí na questão da ansiedade, e do estresse. Se você pudesse exemplificar quais são os principais problemas, os principais vilões aí na questão da concentração, da memória, que acabam acarretando estresse e a ansiedade, pela sua experiência aí Quais seriam os principais vilões? Olha, é, eu diria, em relação à tecnologia, o próprio celular. Como eu gosto de falar, o celular ele é um buraco negro de atenção e motivação. O, é um dispositivo cujos aplicativos eles são projetados para manter a gente engajado ali. WhatsApp, Facebook, esse, os aplicativos todos, de um modo geral, eles querem, naturalmente, que você se mantenha engajado ali. Eles são projetados para isso e eles conseguem. Então, eu comento muito com alunos para eles tomarem muito cuidado porque o simples fato... De você ter o celular do seu lado, já vai ficar deslocando sua atenção para o celular, isso é muito ruim para a produtividade, por exemplo. Eu mesmo, às vezes, pego me pego olhando o celular, atrapalhando o meu trabalho, eu pego meu celular e tiro da minha frente. Põe atrás de mim, virado para baixo, no silencioso, porque ele realmente pode roubar. Roubar a nossa atenção a nossa motivação. E isso naturalmente vai aprender muito, vai atrapalhar muito a atenção, processo de aprendizado, e como a gente já falou, até o sono. E se atrapalha o sono, é o efeito vai ser pior ainda, porque agora você vai estar tá dormindo mal, né? Uhum. Para a gente fechar, então, professor, é, que dicas que você daria, então, para a gente cuidar bem do nosso cérebro, as suas considerações finais também aí, né? E já faz o convite para o pessoal assistir o seu podcast aí também, né? Claro, é, eu acho que a primeira sugestão que eu dou é para as pessoas refletirem sobre a rotina delas e tentarem criar uma rotina saudável, onde ela vai se expor bastante à luz durante o dia e pouca luz durante a noite. Eu digo isso porque isso realmente é Relativamente fácil de implementar e ter um impacto enorme. Experimentem e vocês vão sentir em poucos dias que o horário do sono vai começar a se regular, a qualidade do sono vai tender a melhorar e seu, sua disposição e desempenho no dia seguinte vai ser melhor. Sem falar o que todo mundo já fala, né, Felipe? Alimentação e exercício físico são fundamentais, são os maiores consensos da literatura científica. E, finalmente, caso as pessoas queiram saber mais, como eu sempre digo, para resolver um problema, o primeiro passo é entender ele. Convido vocês a entrar lá no meu Podcast Culpa do Cérebro, eu tenho um episódio tratando de todos esses tópicos, sobre sono, atenção, sobre essa história de luz, eu explico lá direitinho. São mais do que convidados para lá escutar e, se tiverem dúvidas, podem interagir comigo na, no Instagram. Tá certo. Muito obrigado, professor Andrei, por participar do programa Centro Inovação aqui conosco. Eu que agradeço, eu muito obrigado. E a gente agora convida você também para acompanhar uma análise do professor Jorge Dourzan, que ele traz aí a questão do discernimento que o cérebro tem perante as máquinas, ele faz esse comparativo. Vamos acompanhar a análise então do professor Jorge Dourzan. A carne pensa. Essa é uma afirmação que aparece no livro chamado Como a mente funciona de Pinker. O autor em determinado momento do livro, ele descreve uma situação muito interessante que nos faz refletir. Ele conta uma história de uma espaçonave que orbita a Terra, e libera um dos sargentos para descer. E entender os corpos aqui embaixo. Esse sargento que desce, captura um ser humano e o disseca. E a conversa dos dois começa a nos, fa a nos fazer refletir sobre esse fato da carne pensar. O sargento comunica o comandante de que a carne pensa, de que não existe nenhum chip no corpo humano. O comandante fala: não, procure, deve haver uma criatura que faz essa carne pensar. Que nada, comandante. A carne pensa. Sim, a carne pensa. Esse é um entendimento muito importante para a gente. Que começa a olhar para as novas tecnologias e achar que elas pensam, que elas têm autonomia. Computadores que conseguem organizar dados e gerar novas, novas ideias. O nosso cérebro tem uma capacidade muito importante e talvez ele tenha sido o, a linha de raciocínio para a construção dos vários computadores que temos atualmente. O cérebro humano tem três situações. A primeira, ele computa, ou seja, ele faz a computação dos dados do mundo. Uma criança, quando a gente brinca com ela, segurada pela mãe, atrás da mãe, a gente começa a ir para o lado esquerdo e ela nos segue, para o lado direito, ela nos segue, para o lado esquerdo, ela nos segue. Quando a gente para de fazer isso, ela continua para o lado direito. Ela vai para o lado que ela computou. Ela calculou. Ela sabia que outrora aparecia de um lado e aparecia do outro. Esse computar o mundo fez ela entrar na segunda situação, que é o cogitar. A criança pensou. Interessante isso. Porque quando ela se dá conta que você não apareceu de um lado, ela volta para o outro para te procurar. Ou seja, ela criou um raciocínio. É esse aprendizado que as máquinas têm hoje. Hoje nós olhamos para os computadores e sabemos que eles computam o mundo. Uma câmera, por exemplo, de segurança, ela sabe que alguém se passou na frente e o movimento a ligou, a acendeu. Tem vários jogos atualmente que tem uma inteligência artificial que aprende com a sua jogabilidade. Ou seja, as máquinas computam e cogitam da mesma forma que um cérebro humano. Mas existe uma terceira situação que é humana, que só pertence a gente ainda, que é a espiritualidade. O cérebro humano, ele computa, ele cogita e ele é espirituoso. Essa espiritualidade não tem nada a ver com religiosidade, mas tem a ver com a capacidade humana de, em meio à adversidade, em meio a situações e problemas, ser espirituoso, ter boas ideias, ter um bom atendimento, um bom tratamento. Quantas pessoas conhecemos assim? Essa vontade de entendermos que somos seres humanos que computamos o mundo, que cogitamos, pensamos sobre ele e temos a espirituosidade. Mostram que somos muito mais importantes que as máquinas e nos colocam dentro de uma hierarquia poderosa sobre ela. Você que hoje acredita que as máquinas têm grande poder de atualização, de, de informação e de criação, olhe para você. Você é uma grande máquina que pode potencializar o um mundo ainda mais inovador, ainda mais criativo e ainda melhor para viver. Obrigado, professor Jorge. Obrigado a você também que nos acompanhou aqui pela TVAL. E voltamos em breve com mais um programa Santa Inovação. Até lá!